tempo aí, o que aconteceu aí? Como é que você avalia esse primeiro tempo aí? Acho que a gente começou bem o jogo, né? Envolvendo o time deles, encurtando espaço, deixando eles saírem pro jogo. Tanto é que a gente chegou no gol rápido, na cobrança de falta, o PC conseguiu guardar. Depois da falta a gente continuou em cima, só que a gente perdeu muitas oportunidades também de resolver, tá até numa situação melhor na partida, né? Aí com o decorrer da partida eles começaram a vir para cima da gente e a gente começou a dar espaço, dar campo para eles, que eles têm jogadores de qualidade, né? Então começou a dar campo para eles, foi o que aconteceu, começaram a chegar e a consequência foi a virada no primeiro tempo. Mas nada que a gente não possa acertar agora no intervalo para voltar melhor e poder empatar e virar o jogo. Esse solzão aí? O sol aí tá castigando, né? Como eu digo, não sei ainda porque é uma competição de marcha como essa de cinquentão, né? Ainda tem que jogar num horário desse que faz mal pra nós, faz mal pra saúde, né? Prejudica, né? Então eu acho que já tá na hora também dos organizadores aí do campeonato rever isso aí para o próximo ano, né? Que tenha menos jogos, né? E aí a gente possa jogar nos horários que não prejudiquem a gente, a nossa saúde. Tá bom, obrigado, boa sorte. Obrigado.